integrar o grupo que tentava render motoristas na subida da Avenida Rui Carneiro, aqui na capital. Esse caso aconteceu na madrugada de ontem. E uma das vítimas foi o nosso querido apresentador da TV Correio, João Fernandes. O repórter Simon Cavalcante conversou com o tenente Wanderson da Polícia Militar. Ele deu mais informações de como ocorreu essa apreensão. Agora, vê aí! Depois de toda essa repercussão que teve, né, em que nosso colega terminou sendo vítima aí dessa tentativa de assalto, câmeras de segurança registraram a ação aí, né, desses assaltantes. Pois bem, a Força Tática, né, do 1º Batalhão fez uma operação lá no bairro São José e conseguiu chegar a um dos suspeitos. Ele tem 17 anos, é um adolescente que foi trazido inclusive aqui para a Delegacia do Menor na Central de Polícia. Eu vou conversar agora com o tenente Wanderson, né, que esteve aí nessa operação. O comandante vai trazer mais informações. Tenente, explica pra gente como foi que vocês chegaram, né, até esse suspeito, né, que já foi apreendido. Incursões na comunidade, no bairro São José, nós encontramos a genitora de um destes. Dialogamos com ela, ela nos levou até a residência. Quando chegamos no local, o suspeito, o possível suspeito, né, tentou se esconder dentro do banheiro, jogou um pacote de drogas dentro do quarto da genitora deste. E em buscas na casa, conseguimos localizar a droga juntamente com um iPhone cor vermelho, um iPhone 11. Quando a gente tentou pedir a ele que colocasse a senha no aparelho, ele não conseguiu e no momento lá recebemos uma ligação da vítima, onde ela informou ser o proprietário. A vítima veio até aqui a central. Vocês chegaram até ele, ou seja, foi por informações lá colhidas na própria comunidade e as imagens também ajudaram? Isso, foi de acordo com as câmeras de segurança e características corporais, como tatuagens. Aí alguns... chegou informações para o núcleo de inteligência da polícia, onde eles foram passando informações para a gente e conseguimos lograr isso. Tenente, em relação aos outros envolvidos, né, nessas ações aí durante a madrugada? A gente já tem os outros dois nomes, possível nome dos envolvidos, sendo que não vamos adiantar para não atrapalhar as diligências, tem equipes nossas locais ainda tentando capturá-los. Eita, rapaz. E teve mais uma prisão, viu? Ou melhor, teve uma prisão, porque esta aí a gente tem que falar que é apreensão, porque foi um menor de idade, tá?